Policiais militares da Força Tática aqui do município de Juína conduziram aqui para a delegacia de polícia um suspeito de 36 anos de idade, identificado apenas como Juan pela nossa reportagem. De acordo com as informações, ele portava uma arma de fogo e durante a checagem os policiais acabaram descobrindo que ele estava com um mandado de prisão em aberto. Ele foi trazido à delegacia de polícia e entregue aqui à autoridade policial. A Força Tática em Rondas, no bairro Módulo 5, avistou um HB20 prata. Estava parado em frente no mercado, né? Aí por ter os vidros tudo fumê, muito escuro, decidimos fazer a abordagem, né? Aí no qual só estava um condutor, fizemos busca pessoal, com ele nada encontrado, e fizemos busca veicular, onde foi encontrado uma espingarda calibre 40, né? Em seguida fizemos, em posse do documento do condutor, fizemos a checagem no Banco Nacional de Mandado de Prisão, onde constou um mandado de prisão a seu desfavor. O que ele relatou em relação ao mandado e também ao armamento? Ele, do mandado, ele não sabe explicar, fala que é um mal-entendido, que foi uma ocorrência que ele nem estava envolvido, assim, ele não soube explicar bem não. O suspeito agora foi entregue à autoridade policial aqui para as demais providências, né, Gabriel? Exatamente. Agora fica a cargo da Polícia Judiciária Civil, né? Checou se tem alguma passagem nesse sentido ou apenas um mandato? Tem um mandado de prisão, consta como uma ocorrência de um 5-7 ele estava envolvido, né? Que é roubo, isso.